Quando a rota está fazendo patrulhamento em áreas periféricas, em regiões onde há alto índice criminal, é muito comum os criminosos se comunicarem, avisando da presença da rota, seja pelo WhatsApp, Instagram, redes sociais ou até mesmo por rádio. E isso faz com que os bandidos se escondam e não saiam às ruas. Por isso que muitas vezes nas abordagens dos policiais de rota, é difícil você encontrar alguém com passagem criminal, porque já estão avisados da presença da rota. Se for Delta Whisky Quebec 1537, Delta Whisky Quebec. Já pode colocar. Você, de costa, meu, de costa. Abre bem as pernas aí. Pegar o pito, pegar a mão na cabeça. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem um fio aí, tá aqui. Tem um fio aí, tá aqui. Onde está sua mãe que eu vou conversar com ela? Ela foi para a igreja? Enquanto ela vai para a igreja, você fica cheirando nossa perfume? É? Hã? Tira a palmilha e bate. Tá fumando baseado também? Não. Não? Só um lance? Você usa mais nada? Não? Já usei, mas hoje não uso hoje? Não. Hoje não? Já usei, mas hoje em dia não uso mais. Qual que tem isso aí? Rápido. 18 anos já tem que assumir o que faz, viu? Você vai fumar, vai cheirar, vai lá na sua casa lá. Vem na casa, na frente da casa dos outros não, viu? E nestas abordagens, quando os indivíduos não têm problemas com a justiça, a rota não perde tempo. Já libera o trabalhador e continua caçando criminosos. Mais pra direita aí, mais pra direita. Abre bem as pernas, abre bem as pernas, abre mais as pernas, todo mundo, abre mais as pernas. Abre bem as pernas, quatro. Vamos aqui, cinco, abaixa a mão, de frente pra mim, tira o boné, tá de boné. Volta pra trás. Alguém já teve algum problema com a justiça aí? Alguém já teve algum problema com a justiça? Sei, o que você teve? 16, pode ser. Eu tive já, alemão. 16? A sua situação na vida aí? Quanto tempo faz isso? Eu sei que eu vou pensar.
na correria. Agora vem o trabalho de tiro, você viu o que foi? Flash. Cabo de tiro? Não. Conversou com o que você disse aqui. Flash. Fabrica? Jogou um forte. Flash. Não se viu, não. Trabalhador. Você ficou preso? O que que deu? Só levou a arma. Só levou a arma? Foi 5 dias. Você vai, deu B.O. Deu B.O. Você ficou preso 5 dias? E a sua empresa? Fez o quê? Pagou o advogado, todo mundo morre. Correu, ficou certo, tá certo. Menos um, né? Pois é, pessoal, se vocês pensaram que o dia acabou, a noite apenas começou. Essa rua 7 de abril vai ter a viela Leodiceia. Aqui é José. É o terreno Baldir. Segunda direita já é a rua. Aí tem o terreno Baldir e tem essa viela. Essa rua, pessoal. É, vamos buscar um som aí. É o terreno Baldir. É. Ocupam a. Conduzem a inteira planta aí. Deixa eu botar a fora ali, mas não sei se ele viu a viatura ou não. Alô, Tivão 2 a 3, Tivão 2 a 3. Pode fazer uma rua valente, uma rua valente. Mineral 2, 23. Mineral 2, 23. Mas é pretinho, mas tá com a banha ali, ó. Pelo local aí, pelo local. Tá em 4. Tá jogando bola. Tá em 4. Tebas. Oi. Não informa aí que são familiares. Então, tá em 4. Só isso, só? Já teve algum processo já? Tem algum processo, né? Cadê? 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 Como foi isso aí, gente? Não, não é nada. Não é nada? Qual que é o seu comprador? Paulo, hein? Nada. Uma Eva. Foi. Usa química. Lembra da medicina aí? Não é nada. Já fumou hoje? Isso aí, gente. Ainda não? Oi? Há quanto tempo você está com a mão aí? Já pegou? Oxe, estou com ele agora. Segura o celular aí. Já foi com a gira da delegacia. Pega a camisa aí, cara. Um crack? Não. Não? Só uma coisa? Só uma coisa. Qual que é o seu perigo? Isso não. Ah, eu já. Isso. Ele é amigo do Oreto.
E o Areia, tá sumido aí? E o Areia? É seu parceiro, pô. Conheço. Matheus? Pois é, meus amigos, como eu disse no início do vídeo, a rota está numa área de difícil acesso, local que são altos os índices criminais, a bandidagem se esconde. Tendo em vista a facilidade das redes sociais avisar da presença das viaturas. E assim, chegamos ao final de mais um vídeo, onde eu relato o dia a dia do patrulhamento de rota, principalmente nas áreas de difícil acesso. Então, um grande abraço a todos, se inscrevam aqui no canal e não esqueçam de deixar o comentário e um like. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo, amanhã.